Olá, seja bem-vindo a mais um programa Liderando. Eu sou o Rui Mesquita e estarei com você hoje levando qualidade, informação com bastante conteúdo muito importante para a tua vida. Então, como o programa é destinado à qualidade de vida, à gestão, a comportamento humano, desenvolvimento também, hoje estamos recebendo em nosso estúdio a doutora Daniela Mello, ela que vai falar sobre saúde bucal, um tema muito importante, e principalmente para você que quer realmente buscar essa qualidade de vida e quer ter aí uma boa saúde bucal. Seja bem-vinda, doutora Daniela Mello, um prazer imenso recebê-la em nosso estúdio, e muito obrigado por receber esse convite de braços abertos. Eu que agradeço a oportunidade, acho sempre válido falar sobre saúde, principalmente na minha área. E estou muito feliz de estar aqui com vocês hoje, compactuando dessas informações tão importantes para todos que nos ouvem, né? E para quem não conhece a doutora Daniela Mello, se apresente para o nosso público. Então, eu sou baiúcha há 7 meses, eu sou gaúcha morando agora aqui na Bahia, em Barreiras, não é? Sou cirurgia dentista, especialista em ortodontista e estética facial, e também estou agora cursando o curso de implante. Coisa Daqui uns boa. dias serei implantodontista também. Muito bom. E a doutora Daniela Mello, com muito carinho, veio aqui compartilhar um tema que eu acho de muita valia, muito importante para o nosso dia a dia, que é a saúde bucal. Lembrando que a nossa saúde ela começa pela boca. Pela boca. Então, como é que essa começa pela boca? Para quem está em casa, precisa entender como é que funciona e qual a importância realmente da saúde bucal para as nossas vidas. Uma frase tão simples, né? A saúde começa pela boca, mas tão ampla, porque a odontologia foi modernizando com o passar dos anos e, graças a Deus, foi modernizando e também sendo mais acessível a todos. E quando a gente fala que a saúde começa pela boca, a gente não está pensando somente em estética, a gente está pensando no cuidado do todo, do corpo como um todo, né? Levando em consideração que a nossa boca tem milhões de tipos diferentes de bactérias, germes diferenciados, habitando sempre a cavidade bucal. Então, a importância desse cuidado, de saber cuidar, de saber avaliar os problemas bucais, não é? E a saúde começa por aí. Fazendo essa avaliação, aprendendo todo esse cuidado, não só escovar os dentes, mas o cuidado com toda a cavidade bucal, mucosa, língua, né? Aprender a escovar corretamente os dentes também, o uso do fio dental muito importante, e todo esse cuidado, né? É muito importante essas dicas. E assim, por longo período eu fui gestor de algumas empresas e sempre recebia alguns colaboradores falando que estava com um incômodo no dente, na boca, e logo me vinha à mente a questão da prevenção. Poxa, sim, eu preciso prevenir para poder não chegar a um nível de incômodo ou uma problemática maior. Então, como eu posso fazer uma boa prevenção em saúde bucal? E qual é a dica que a senhora pode passar para nossos telespectadores? Então, só quem já sofreu com uma dor no dente sabe o quanto isso incomoda, o quanto atrapalha na qualidade de vida, no dia a dia da pessoa. Então, esse cuidado, essa prevenção é importante pelo todo. O fato de ir trabalhar, o fato da empresa em si, tu estás bem na empresa, né? E não só estás presente, porque um dente ele incomoda demais. É uma dor aguda, dor pulsante, enfim. Então, esse cuidado com o que a gente tem hoje com a odontologia preventiva é justamente para isso, para que a pessoa tenha uma qualidade sempre. Sempre. E é importante as empresas também apostarem nessa ideia de estar fazendo palestras com profissionais odontólogos, né, levando explicações, levando fatos para que a pessoa comece a se antenar para todo esse cuidado, né? E isso, com certeza, traz muita qualidade de vida. Com certeza. O fato de estar bem, né? As pessoas falam muito da prevenção, mas até elas desconhecem como iniciar essa prevenção. E é importante a orientação profissional. Ir ao dentista,
não só procurar o cirurgião dentista quando já está numa fase mais aguda, mas todo o cuidado sempre. Não precisa ir mensalmente ao dentista, mas a cada 3 meses. Ir lá fazer uma avaliação, fazer uma consulta, uma limpeza, né, conversar, trocar dicas com o seu profissional, o profissional que passe mais confiança, porque a boca, ela é uma coisa muito íntima, então acaba criando uma certa afinidade com algum profissional que a pessoa se sinta mais à vontade para ir relatar e fazer esse cuidado. Então, sempre procurar um profissional de sua confiança, um profissional que seja competente, e tá fazendo essa avaliação, tá fazendo esse cuidado, pegando dicas. Isso é muito importante. Não só deixar para procurar um profissional quando já está num estágio mais avançado. Ou também não só procurar um profissional, um cirurgião dentista, por estética. Não é? Porque não adianta só pensar na estética, lentes de contato, agora que é o assunto do momento, né? Então tem que procurar o profissional periodicamente. O ideal seria a cada 3, 4 meses, uma limpeza, uma avaliação, para o profissional estar olhando como está, não só os dentes, mas língua, bochecha, toda a cavidade oral. Muito importante isso. É verdade. E essa busca pelo bom profissional, para ter a orientação correta, porque não é, como a senhora falou, não é só a questão de estética que vai fazer com que quem está assistindo e busca uma qualidade de vida, venha ter realmente essa qualidade de vida. Então, ela tem que partir e ter essa orientação de como escovar bem os dentes, de como passar bem, bem o fio dental, né? Fazer o uso certo do fio dental, o uso correto. Então, são essas dicas que a gente precisa ter realmente dos bons profissionais, dos profissionais que hoje estão disponíveis ao mercado. Sim. E também para quem é gestor de empresa, buscar esses profissionais para fazer as palestras, para promover essa orientação dentro da própria empresa. Porque isso é a qualidade do trabalhador. Também para a empresa, não é? Porque o trabalhador começa a desenvolver muito mais quando ele está bem. Não só como ele está feliz com ele mesmo, mas também com o todo. Então, é muito importante. E eu brinco sempre com meus pacientes que a saúde bucal começa pela manhã, quando a gente acorda. O fato de escovar os dentes. Pensar, ficar atentos que estão escovando os dentes. Porque quando a gente vai escovar os dentes, a maioria das vezes, quando estamos acordando, já estamos pensando no que vamos fazer durante o dia. E aí começamos a botar força na escova, na mão. Desconta tudo na escova, né? Desconta na escova de dente. A coitada chega a ficar com as cerdas toda amassada, porque muita força na mão. Isso traz uma série de problemas dentários que depois são irreversíveis, como o fato da retração gengival, né, que é um problema irreversível. Então, a saúde bucal começa pela manhã, na primeira escovação do dia. Essa importância, esse cuidado, saber como escovar corretamente o dente, saber que tem a importância que tem que escovar a língua também, não só os dentes, né? Escovar com calma, com certeza. E também eu fico lembrando, doutora, que para quem tem filhos, e eu creio que isso é um hábito que precisamos desenvolver nos nossos filhos. Desde sempre, desde bebê. Quando chega, bebê nasceu, as primeiras mamadas, já criar o hábito de pegar uma gaze, umedecer com soro fisiológico, limpar as gengivas, limpar a linguinha dele. Depois, quando já começa a nascer os dentinhos, o primeiro dentinho, tem escovas hoje variadas para bebês. Eu gosto da tradicional, para ele já ir acostumando, escovinha mesmo, escova de criança que pega no cabinho, já ir escovando, acostumando a criança, para que depois, tem uma fase que eles ficam um pouco rebeldes e eles não querem escovar muito bem os dentes. Mas se esse hábito já vem desde sempre, desde pequenos, já entra na rotina deles, não é? E acaba que não interfere, eles acabam que não ficam tão resistentes ao fato de escovar os dentes do que introduzir a escovação quando eles já estão maiorzinhos. Então, muito importante escovar desde sempre, essa limpeza. Também me recordo dos bons hábitos da alimentação. Então, quando criança, principalmente, eles gostam muito, né, dos doces. E a nossa geração tá a geração formiga, aquela geração que come o tempo todo. E come bobagem o tempo todo, né? Alimentação muito doce, com muito açúcar, coisas muito fermentadas, né? Coisas ácidas, sucos ácidos, refrigerante. Toda essa gama de produtos que corrói o esmalte do dente. E ainda assim, se a pessoa tiver o hábito de comer sempre, o dia inteiro,
acaba que o dente não tem o tempo de... Quando a gente come um doce, por exemplo, ele desmineraliza, aí passa um tempo, ele remineraliza. Se tu está comendo o tempo todo, ele fica sempre desmineralizando. E não dá o tempo de fazer o equilíbrio da flora dentária, né? Então é necessário que evite o máximo, uma uma quantidade certa. A quantidade certa. Tomou o café, escova os dentes após... Faz o lanchinho das 10 horas, não faça um lanche com coisas doces. Leva uma fruta. Maçã, a gente brinca que a maçã é o detergente dos dentes. Tá, não teve tempo ali às 10 horas de escovar os dentes, come uma maçãzinha. Depois almoço, sobremesa, escova os dentes após a sobremesa, vai para o café da tarde, né? Então tem que criar esses hábitos. A gente fala 3 escovações no dia, né? E a principal, na minha opinião, é a da noite, porque é onde a gente tem que dedicar mais tempo, porque quando estamos dormindo, a gente saliva menos, nosso corpo está todo ele em repouso, diminui a salivação, e a saliva é um grande coadjuvante para nós, ele ajuda muito na prevenção de cáries. Não é? Então, à noite, a gente tem essa diminuição. Então, é importante escovar muito bem os dentes à noite. Esse relaxamento à noite também leva as pessoas a sentirem um maior número de dor de dente justamente nesse período. Nossa, esse período da noite. Porque, assim, durante o dia a gente acaba até que distrai com alguma coisa, mas, enfim, uma dor no dente é uma coisa muito horrível, viu? Só quem já sentiu sabe. Verdade. Então, dicas maravilhosas, doutora Daniela Mello. Lembrando que o nosso programa ele tem um apoio cultural da revista Super Estilo e também do Instituto Mesquita Coach. Então, vamos a um bloco, a um intervalo, e já voltamos com mais Liderando. Então, estamos de volta com Liderando e hoje estamos recebendo em nosso estúdio doutora Daniela Mello. Doutora Daniela que está compartilhando aqui conosco e com todos vocês também sobre saúde bucal. E falamos aqui no primeiro bloco sobre prevenção em saúde bucal. E vamos aqui entrar no tema que eu vejo como muito importante, de forma muito importante, porque eu conheço bastante pessoas que estão reclamando desse problema que vejo que está acontecendo também com muita gente na população, e é justamente sobre o bruxismo. Então, doutora, primeiramente, o que é o bruxismo? O bruxismo é a famosa doença moderna, não é? E quem trouxe o bruxismo foi a vida corrida. Mas, começando, o bruxismo, então, é um apertamento de dentes, o ranger de dentes. A pessoa, quando está muito estressada, é o estresse que ocasiona o bruxismo, tá? A correria da vida moderna, o excesso de atividades. As pessoas acabam se sentindo mais pressionadas, travando a musculatura facial e também os dentes, não é? Então, o bruxismo é isso, esse travamento dos dentes e o ranger de dentes também, passar um dente no outro a ponto de desgastar os dentes. Né? E não só o desgaste dentário, que é a principal causa do bruxismo, mas a principal causa é os danos na articulação temporomandibular, que é a famosa ATM. A pessoa com bruxismo acorda pela manhã com muita dor muscular na face, dores de cabeça, enxaquecas, enfim, o bruxismo atrapalha muito o cotidiano da pessoa. O paciente sofre demais. Nós temos tratamentos? Temos, mas nós não temos uma cura para o bruxismo. Muito se pesquisa, mas não chegamos ainda o protocolo é esse de cura, né? O principal motivo hoje em dia, estresse, vida corrida, mas não se tem tratamentos para amenizar, mas não para curar, infelizmente. E nesse mundo tão corrido, tão dinâmico, onde os profissionais que atuam nas empresas acabam recebendo um acúmulo muito grande de tarefa e acaba também elevando o seu nível de estresse, então ele sofre isso quando vai para o descanso dele e acaba não tendo o descanso adequado para poder recuperar as energias do seu longo dia, da sua longa jornada, e no outro dia estar muito bem fisicamente, psicologicamente e bem descansado para poder também
colocar em prática, exato, desenvolver todas as suas atividades do dia. Então, qual é a dica que a senhora pode estar dando para quem realmente não se atentou ainda ao bruxismo e não deu a devida importância, né? Então, qual é a dica que a senhora pode dar para quem quer conhecer mais sobre bruxismo, para quem quer aí realmente saber como pode evitar? O bruxismo é uma doença muito séria, tem aumentado muito, praticamente 60% da população brasileira mundial hoje tem bruxismo. Saiu recentemente um artigo, é um número alto, né? É muito alto, numa universidade alemã de Freiburg, onde diz que praticamente 80% da população mundial sofre de algum tipo de apertamento dentário, enfim, um bruxismo mais severo. Então, isso é um fato muito grave, porque essa correria toda, cada vez mais, está causando isso, né? Só que, assim, é uma doença que não tem cura, então muito grave por isso. E o bruxismo, esse ranger de dentes, ele não traz problemas somente para a coroa do dente, para o dente em si. Ele traz problemas, desgaste severo, a ponto da pessoa perder um dente, ou esse apertamento ser tão forte a ponto de comer o ligamento periodontal, reabsorver esse ligamento periodontal, e a pessoa perder o dente, ficar com o famoso dente mole, ou as enxaquecas que são constantes, né? As dores na mandibular, na articulação temporomandibular, que é a mais grave, porque toda a articulação temporomandibular não tem cura, não tem um tratamento também. Medicação chega a um ponto que a gente não consegue mais reverter o ponto da dor. E o bruxismo é isso, é essa causa toda dessa carga de estresse que as pessoas vêm sofrendo. À noite, por que à noite? Porque é o momento que o nosso corpo relaxa. Na realidade, não é só à noite. A gente aperta, quem está nesse nível de bruxismo, quem tem o bruxismo, aperta dentes o dia inteiro. À noite percebe mais porque está o corpo relaxado, né? O corpo entra em repouso e aí acontece esse apertamento e esse ranger que outras pessoas acabam escutando, a própria pessoa, companheiro, companheira que está ao lado, acaba ouvindo essa movimentação de dentes que chega a fazer barulho ou estralar a articulação. Então, isso é muito grave. Hoje a gente tem placas de bruxismo, que são as placas de Michigan, placas mio-relaxantes, mas o paciente não deixa de apertar. Ele simplesmente vai começar a apertar em cima daquela placa. Ele vai tirar a tensão do dente, mas vai estar apertando em cima de uma placa. Então, assim, não resolvemos o problema que é parar de apertar o dente. A gente desviou o foco, botamos numa placa, né? Esse é o mais conhecido, é o método de ajuda mais conhecido que temos, é as placas, não é? Temos também a toxina botulínica, que a gente acaba injetando ela no músculo masseter, um músculo muito forte da nossa mastigação, esse que tensiona mais. Ele ajuda, em alguns casos ele é eficaz, na maioria dos casos ele é eficaz, mas tem uma duração de 6 meses, então volta, não é? E em alguns casos também não adianta, dependendo do grau do bruxismo, até a toxina botulínica não resolve. Então, para quem está em casa assistindo agora, identificou que, poxa, eu tenho bruxismo, procure ajuda especializada, vá no seu dentista. Se sentiu que acordou pela manhã, dores na face, principalmente na bochecha, no músculo da bochecha, acordou com dores de cabeça, procure, ou sente que os dentes estão desgastados já, vejam, analisam seus dentes, principalmente os dentes anteriores. Se estão desgastados, procure ajuda especializada, vá ao dentista, peça uma ajuda, o uso dessa placa, por exemplo, ou da toxina, já vai diminuir aquela tensão sobre o dente. Não vai resolver o problema, mas vai resolver a tensão sobre o dente. E buscar também fazer as tarefas do dia dentro das suas condições, dentro das suas limitações. Esse seria o ideal, né? O ideal seria que o paciente fosse nos procurar, a gente passasse o que é o bruxismo, formas de tratamento, não é? E o principal que fosse feito, que é diminuir o estresse, diminuir essa carga de informação. E é incrível que crianças têm bruxismo.
Crianças Está muito também. comum em crianças. Nós temos muitos pacientes pequenos já com bruxismo. Já estressados. Crianças, esse dia tive um paciente que a mãe perguntou, o filho está com 2 aninhos e ele range o dente à noite. Aí, doutora, ele está com bruxismo. Mas aí nessa fase, os caninos, quando estão rompendo, os caninos de leite, eles acabam as pontinhas batendo nos de baixo. Aí eles fazem de propósito. Entendo. Aí tem que avaliar o que é o estresse e o que é do dentinho nascendo, né? Que é natural, né? O que é natural. Mas também as crianças estão tendo essa mudança, muitas tarefas, aprendendo a viver com outra situação que não era tão comum um tempo atrás, que é a separação dos pais. Então vem toda uma carga emocional e de atividades que as crianças estão tendo hoje em dia, pais ocupados, filhos sozinhos em casa, filhos fazendo tarefa demais. Crianças estão desenvolvendo bruxismo muito cedo, isso é grave. Os pais precisam ficar atentos, porque se desde pequeno já estão com bruxismo, quando adultos, que estado vai estar a saúde desses dentes, não é? Então é importante. Então, voltar o olhar para isso, né? A saúde bucal dos nossos filhos. Então, e a sua própria saúde bucal também. Buscar ajuda, o auxílio do bom profissional. Ter qualidade de vida hoje é realmente cuidar da nossa saúde. Como um todo, né? Então, saúde mental, nosso corpo, a parte física, buscar sempre fazer exercício físico, cuidar dos dentes, né? Porque se tu deixar chegar num estágio da tua saúde bucal que já está quase irreversível, isso até chegar o adulto, toda a mecânica em adulto é muito mais complexa, é muito mais demorado, toda a situação é muito mais complexa. Então vamos começar a cuidar desde cedo, para não deixar piorar ou não deixar decair, não é? Vamos começar desde cedo. E não pensar só na saúde bucal como uma coisa estética, como o famoso dentes brancos. Não é só ir lá e clarear o dente no consultório. É todo um tratamento de clareamento, é todo um tratamento de recuperação. É uma coisa séria, é uma coisa muito complexa. A internet tem nos ajudado muito hoje em dia, mas também nos atrapalhado um tanto, porque entra muita informação aí que não é verdadeira, que é muito errônea. O fato de prometer tratamentos caseiros milagrosos é tudo muito história, mito, né? É lenda. E entra assim várias histórias, como clarear dente com bicarbonato, fazer manutenção de aparelho em casa. Isso é história. Não funcionam os clareadores. E o que é pior, fazer manutenção de aparelho em casa, a pessoa pode reabsorver a raiz e dali um pouco perder todos os dentes. Então, assim como a internet entra fortemente auxiliando, dando dicas, a gente tem a oportunidade de passar para os pacientes dicas, né, por blogs e redes sociais, enfim, a gente também tem um lado negro, que é aquela história de ficar entrando muitas informações que não são verdadeiras. E o paciente, por ser leigo, e ele não tem obrigação de saber tudo mesmo, não é? Ele acaba acreditando. Né? Então, por isso a importância da procura de um bom profissional, para ter essa orientação inicial. Correto. Então, muito bom. Excelentes dicas aqui para você. Espero que vocês possam estar colocando elas em prática, não só ficar no conhecimento, mas sim praticá-las e criar o hábito da boa saúde, né? Boa saúde. A boa iniciativa e praticá-las realmente de forma continuada. Então, lembrando que o nosso programa tem o apoio da revista Super Estilo e do Instituto Mesquita Coaching. Então, vamos a mais um intervalo e já voltamos com mais Liderando. Então, voltamos com mais Liderando. Sou o Rui Mesquita e hoje recebemos em nosso estúdio a doutora Daniela Mello, odontóloga. Não é isso, doutora? Isso, sim. E aí, vamos ao nosso terceiro e último bloco. Infelizmente, estamos chegando ao fim, mas as portas ficam abertas. Sempre que precisar compartilhar do seu conteúdo, estamos à disposição. E quero aqui encerrar esse bloco, mas quero deixar o espaço aberto para a senhora deixar as considerações finais, passar uma mensagem, uma dica para quem está assistindo, aquela dica bem valiosa. Não é a principal aí. Exatamente.
Então, eu quero agradecer também a oportunidade, sempre um prazer estar falando em assuntos da minha área, né, e que eu acho tão importante. E deixar como dica a escovação dentária, que para mim tudo começa nela, muita coisa poderia ser prevenida com uma excelente escovação de qualidade. Não importa o preço da escova, não importa isso. Já tivemos estudos, se vocês pesquisarem aí, vários professores de universidade já pesquisaram escovas, pegaram uma marca X, uma marca mais barata, e o que interessa é a mão do operador. Então, ou seja, é o jeito de escovar. Escova macia sempre, cerdas, de preferência com bastantinhas cerdas, não uma escova com poucas cerdas. Um cabo de escova pequeno, que caiba na mão, que seja fácil, nada muito exagerado. Escovar com calma, com atenção, sem botar muita força na escovação. Escovar demoradamente, não rápido, aquela escovação de meio minuto, não. 20 passadinhas a cada 3 dentes. Escovar a parte, o dente é feito de lados, então escovar a frente dos dentes, passar para a parte de trás dos dentes e não esquecer que o dente ele tem espacinho entre eles. Então a escovação ela entra para a parte da frente do dente e para a parte posterior, mas o que escova e o que limpa entre os dentes é o nosso famoso fio dental, por isso ele é tão importante. Escovar e usar o fio dental, muito importante. E se puder fazer o auxílio de um coadjuvante, que é o nosso famoso enxaguante bucal, né? Tem pessoas que tem casos que ele é contraindicado, mas um bom enxaguante bucal com flúor, cremes dentais com flúor, infantil também com flúor. Escovar com calma, sem colocar força na mão, demoradamente, e principalmente a escovação da noite, com calma, atenção e demorado. Não esquecendo de escovar a língua, cuidando atenciosamente a nossa boca, olhar de vez em quando como está a bochecha, como está a língua, se tem alguma coisa diferente, se tem alguma feridinha, se tem alguma coisa que não estava assim há um tempo atrás. Observar, dar mais atenção à nossa cavidade bucal. Pensar nela como uma parte do todo do corpo, não só por estética. Todo mundo quer ter um belo sorriso. Hoje em dia é possível, temos muitas técnicas para isso. Trabalhamos para isso sempre também, mas acima do belo sorriso a gente tem que ter um cuidado com o nosso sorriso. A gente tem que cuidar dos nossos dentes, temos que cuidar da nossa boca, e isso acontece na escovação. Por isso que ela é tão importante e essa é a minha dica. Doutora Daniela, muito obrigado mesmo pela presença, pela participação. Como eu falei, as portas vão estar abertas para retornar, e até porque temos outros temas que são também importantes, né? Sim, muito então, tá aí a dica da doutora Daniela, da escovação. Então, não é o excesso de força, não é isso? Não é a escovadura que limpa, não é a escovadura que limpa e nem a força na mão. E nem tampouco também técnica. Escovar com muita frequência, assim, tem que ter não é o excesso de escovação, né? É o tempo de escovação, o Exato, jeito, é a qualidade. A qualidade. E se não descontar o estresse do dia a dia na escova de dente, né? No dente. Tem que ser amigo, tem que ser parceiro, né? Cuide da escova de dente, observe se ela está ficando, quando ela está ficando gastinha, as cerdas abertas, troque. Dizem que o ideal é de 3 em 3 meses trocar a escova, mas assim, se tu escovar com qualidade, com jeitinho, a escova dura até mais do que isso. Então, sempre manter ela novinha, cerdas bem alinhadinhas e uma escova macia. Esse é o primeiro passo para uma boa saúde bucal. Perfeito. Doutora, agradeço de coração. Dicas valiosas para você que está assistindo o programa Liderando. Então, não é só cuidar da sua mente, do seu corpo físico, mas também da saúde bucal. Muito importante. E assim, eu quero também deixar uma dica para você que está assistindo o Liderando. Cuide muito, mas muito, muito da sua saúde mental também. As pessoas estão compartilhando constantemente dos grandes problemas que eles encontram no seu dia a dia, de estarem trabalhando com excesso, se dedicando acima da sua limitação, como pessoa, como ser humano. Então, assuma compromissos que realmente venha estar fazendo e contribuindo para a sua qualidade de vida. Então, busque sempre
estar de bem com você mesmo, não só de bem com o seu trabalho, com sua família, mas de bem com você. Busque essa saúde mental, busque o equilíbrio. O autoconhecimento vai te ajudar muito. Quanto mais você se conhece, melhor você reage às situações que vão aparecendo no seu dia a dia. Então, busque sempre se conhecer. Essa é a dica que eu deixo aqui, a dica do Rui Mesquita. Quero deixar um forte abraço para você, muito sucesso. Cuide muito da sua saúde, que eu quero te ver sempre aí assistindo firme e forte ou liderando. Então, lembrando que o nosso programa ele tem um apoio da revista Super Estilo, do Instituto Mesquita Coach. Então, estamos à disposição de vocês. E liderando também é saúde, é qualidade de vida. Forte abraço do Rui. Até a próxima, se Deus quiser.